Vai olhando. Olha em cima, olha embaixo. Aparentemente o Fallen já girou com a C4 pro Bomb B. O Fênix foi olhar ali o que tinha, o que não tinha. Não sei se é chamando atenção pro Fallen poder voltar. No momento a gente não tá nem lá nem cá. Perfeitando o professor, não acerta os tiros, Mortalha. O Fênix abriu o Bomb A, ó. O Fênix abriu o Bomb A, pelo menos para plantar. Guarda, calma, calma, espaço, espaço pro professor poder plantar. Maravilha, vai plantar. Tá bom, o que vier é lucro. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Valeu, velho, valeu, valeu. Aqui valeu, né, velho? Valeu. Vamos, vamos. Opa. Que isso, velho Van? Mas você liberou a tete um pouquinho a mais, hein, velho Van? Você abriu a tete mais, não abriu, não? Falei, Gal, 300 é para começar, é a geral. 300 é a Tá. geral. Aí, tá, Agora. Fênix. Tem o um Shiro no bombe, na Fanny. Agora eles estão invertidos, né? Estão invertidos. Defesa Beleza. caiu e sabe, a gente sabe do na Fanny, ó. A gente sabe do na Fanny. Na Fanny não joga mais, agora com o tempo. Tem que acreditar. Tem que acreditar. Olha o Voltalha onde tava, 6-0. Pode comemorar. É o primeiro ponto do Brasil, velho. Olha. Vamos, vamos, vamos. Roundzinho limpo, Vamos, mano. vamos, vamos, velho. Mais três, Tigrão. Mais três. Mais três já tá legal. Mano, o Winters nem participou do jogo ainda, velho. Ele tá lá mais pra ponta sapão, velho. Por que não dar uma coladinha lá e pegar ele frio no jogo, hein? Não é? Zero de dano pro menino Winters. Olha. Não jogou ainda, mano. Aí. Tá com menos ADR que muito dos nossos jogadores, né, velho? Saiu bombear pra gente, já vem Smoke Molotov. Beleza, Fênix. Mentira isso, Eu cara. tô Isso plantando, aqui. ainda dá, ainda dá. Meu Beleza. Deus. Vamos plantar 3x2. Sonha! Sonha ou guarda? Sonha ou guarda? Sonha, Guarda, Cloud9. guarda, guarda, Cloud9. Sonha, Cloud9. Guarda. O sonha. Sonha, Sonha, sonha você sonha, também aí. sonha, sonha, sonha. Ué. Shiro, você é um GM piorado. Vai guardar. Aí, Shiro time. Meu amigo. Haja coração. Mais uma vez, o Dessa Ferzão vez. fez o frag do round. Ele tá Mano. ligeiro e tranquilo e calmo, velho. Puniu o erro. Vamos Ai. nessa, velho. Meu amigo. Que loucura. Que loucura isso daqui, velho. Boa, olha aí. Mano, e aí começa. Tá aí o 4, velho. Praticamente. Cê, de repente tu fica guloso e se é que a gente perde, acabou. 4 HE deles. Nossa. Ó. Eles têm um plano. Eles têm um plano. É 4 HE, ó. Vem a Molotov. Já tirou o primeiro. Cai aí, ó. Eita, HE pra tudo que é lado. Vamos explodir. Ué, não explodiu Papa ninguém? tiquinho, papa Ai, que tiquinho. gostoso. Porra, filho, que gostoso. Seis Vamos nessa. Porra. E olha a nossa grana agora, galera. Vini e a Inters. Meu Deus, aqui não tem como não. Muito longe, Ouvi não velho. falar pro fundo, velho. Nossa, velho. Bom, pelo menos ele plantou rápido, não deu tempo do Vini ir pra base TR, achar que o cara ia plantar lá, tá ligado? Bora, velho. Olha daqui, olha de lá. O Vini não tem kit, você não tem kit, Vini. Você vai precisar Aperta aí. W, Isso. Beleza, vamos, vamos, vamos. Só se o cara entregar aqui. O cara não vai entregar, porra. Ó, o cara não vai entregar nunca. Entrega, entrega, porra! Entregou muito, cara. Oh, ele tá assistindo a gente. De nada, de nada, de nada. Ai, caramba. Boltão do céu, você quer me matar? Tá na mão, é Fê, Dona Morte versus Nafani. Ele já Ele ouviu, escutou o ele reload. escutou, né? Ele escutou, escutou o reload. Olha lá, ele já sabe o ângulo que ele tem que fechar. Meu Deus. Vamos! Meu Deus. Deve ter pegado a AP do Fallen, mano.
muito agressivo ali, hein? Nenhum arma no bolso agora, velho. Esse é o round, velho. É o round de ganhar ou ganhar, velho. O Vini já fez essa posição algumas vezes. Ele precisa derrubar dois aí, ó. Esses dois. Um, dois. Pode morrer, Vinão. Tá liberado. Ele não quer morrer. Ele não quer morrer. Ele vai embora. Será que eles guardam? Não guarda, né? Eles vão. Ó. Ué, ganha tempo, ganha tempo, ganha tempo. Eles se olham. Cadê a smoke pra pagar? Então toma. Então toma, Marreco. Toma você também. Que lindo, pontão. Toma você também, porra. Que bonito, Botão, saindo das chamas, Gal. Que coisa linda, velho. Como um super... Machuca de longe. Ó. Ai, não. Não, calma, 4x3. Vem a Molotov. Tá queimando, mas não queimou. O Fer já tá lá nas costas, ó. Espera passar. Alguém tá tomando. É eles, é a gente. 4x3, calma, tem tempo. Já tá passando. Ó, ó. Vem pra cá, Shiro. Vem pra cá. Ai, ai. Beleza. Vambora, vambora, é agora, é agora. Já sabe, já sabe. É agora. Beleza, vamos, vamos, vai explodir isso aí, porra. Calma, é quatro tipos. Calma, calma. Meu Deus. Deu tempo? Claro que deu, Gal. Vamos nessa. É, é map point, mano. É map point. É map point. Vai acontecer. Pega o seu aparelho dispositivo 400 mil de novo. E aí, Império vencendo de novo, velho. Gal. Vamos. Vai acontecer de novo, velho Vamp. Meu amigo. Parece que legal. Olha, interessante, né? Vai umzinho pra cada? Ó. Umzinho pra cada? Ah, tô guloso. Eu quero dois. Dois pra um. Um pra outro. Ó, ó. Um pro Fênix. Smoke. Ó. Protege o homem, Fênix. Ó. É 3x3, C4 tá tendo que plantar. Ó, já falou, não planto aqui, o cara tá me atirando, não planto. Agora o Fênix faz a flecha, aleluia. E vai, é 15 a 15. Ai, velho. Haja coração. Haja coração, velho. Valeu, valeu. Mano, a gente tá falando de uma prorrogação aqui no estado de CT, porra. Vambora, velho. Porra, sem clima de velório aí, porra. Cê, tá, não é? Tá de boa, porra, total. Tá de boa, é? Total. Porra, nessa. Velho. É, mano, Molotov ali. A gente mesmo, o Boltz vai saindo de lado. Tem o jogador no bombe, tem jogador no fundo. O Vini não tá aí, né, com muita vida. Tá com pouco, começa a trocar tiro. Toca, entrega a Inters, calma, calma, é o Axila, ele é perigoso, ele é... Beleza! Que isso, Vinão, meu Vinão! Beleza! É o nosso craque do dia, mais uma vez aí, velho. A C4 tá no chão, calma, oh, oh, ele sabe! 2x2, não sabia. É o Fer. Bomba tá sendo plantada. Tem um cara ainda na A, tá ligado? Ó. Impossível pro Fer, velho. 17 a 16, a gente vai ter que fazer os três, rapaz. Esse round tava bom pra gente, não tava, velho? Tava, mano. Máximo. Um, mata primeiro. Ele não erra. Ele erra. Ele erra. Ele erra o bombe. Ai, nosso, porra. Bomba tá plantada. Eles vão guardar. Mano, esse mapa aqui já era pra ter acabado, Tidão. Esse mapa aqui, tô falando, velho, que quando eu falo que a economia do TR, ela é uma economia melhor, é isso daí. Nessa situação, se o cara tem 16 mil, ele pode ir, correto? Agora ele não pode ir, ele não pode nem tentar, dependendo do round, jogar. Porque senão ele fica sem arma pro próximo. Ai, velho. Mas é isso aí, é o que a gente falou, mano. Dois times nivelados, dois times muito bons. Vamos pra distância, mano. É isso aí mesmo. O jogo é isso aí, velho. Ai, vambora, velho. Vambora. Aqui não tem um round passado, não tem um round tem que nada. Venha. 10 segundos. Vai olhar, vem a flash. Corre o cara da beleza, flash, vem de cima. Bomba tá sendo plantada, bomba plantada, matou o Nafani. Calma. Valoriza. Calma. Olê! 2x3. Beleza. Caramba, Vinão, que qualidade, meu menino.
pra prorrogação, porra. Eu quero mais, velho. Ai, velho. Meu amigo, agora chega. Agora eu não quero mais prorrogação. Abre, caralho. Ai, caramba, mano. Olha. Shiro, meu amigo. 4x5. Ainda dá, vem a molotov pro Shiro. Ele tem que recuar, ele não recua. Ele tem que recuar, ele não vai. Cai agora na fan, o Shiro recuou. Olha aí. Ai, ai. Tem mais um ainda pro fundo. Não tem mais. 9 segundos. Tem que lembrar ele, do ele Shiro. Ele vai sair. Ele vai querer. Olha lá. Olha como ele vem. Olha como ele vem. 3x3. 3x2. Ai. Ele quer ganhar o espaço, ó. Ele quer... Ai, ele falou, Fer, tô indo te buscar. E o Fer falou, pode vir. Meu Deus. Suspeita pra mim. O Fer... É X1, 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 X1. X1, X1. 2 de HP. 2 de HP. O cara tem alguma coisa pra atacar? Ele tem uma flash. Não vai. O Fer não vai. O Fer não vai. O Fer não vai. Você sabe que você não vai, Fer. Você não vai. Que beleza. Meu Deus do céu, meu Deus. Tô na morte neles, porra. Pegou? Como? Nossa, o tiro do Fallen que não pegou, o Hobbit matou o Vini, velho. Tá bom. Valeu. Umzinho de TR, tá suave, umzinho de TR. 19, vambora. 438, velho, Vamp, é novo recorde? Eu não tô entendendo, velho. É novo recorde, é um dia atrás do outro, é um passo de cada vez, é o que é, Gal? Ai, meus amigos, cabe 4... é 440, velho, Vamp, é 4... Morreu. Que isso, Fallen? 3x2, calma. Caiu o Vini, é 2x2. Boltz vem. O tiro, ele tá com... Beleza, Boltz. Ó, ai. É você, Boltão. Beleza! Ah, meu Deus do céu, vamos! Pouco tempo. É pouco tempo. Tem aí, ó, a Gaezinha. Vem a Gaezinha, dá uma parada legal. Vem molotov, flash pra um lado, flash pro outro, vai atirando na fan e leva o Fer. Caio. Ai, beleza, Fênix. 3, 2, 2. Sem tempo, sem tempo, sem tempo. Acabou o tempo. Sem tempo, irmão. É esse que você queria, Tigrão? Não é esse. Calma, você não tá entendendo qual que eu quero. Eu quero uma. Me dá uma vez pra mim. O match point você quer. É exatamente esse, velho. Então, calma. Que tem alguém pra chamar pra esse jogo, velho. Faça a pessoa vir, velho. Espalha nos grupos, vai no quarto do irmão, chama a mãe. Pode chamar a mamãe, Tigrão? Pode, man. É a mamãezinha, o primo distante, o tio. Mano. O tio Chupex. O Arrombex, o Chupex, o que você quiser, velho. É Fallen. É Fallen. Vamos. Você quer um? Eles estão te dando três, Tigrão. Eles vão te dar três, velho. Bora. Três map points pro Brasil. E cuidado, eles são perigosos, velho. Vamos. Um de três, rapaziada. Um de três, a gente não teve... Fallen, Boltz e Fênix. Tem flash. Caio, Boltz. Perdemos. Fala, hein? Bora, primo! Vira essa vira! Porra, primo! Vamos! É o Fallen. Ele merece esse tiro. Não vai, professor! Ele defusou. Acabou, mano!